moda gringa aqui no shopping Canindé. Amiga, quanto que tá o conjunto? 90. Qualquer um deles? Qualquer um. Olha, gente, R$90. Eles têm aqui, ó, três modelinhos. Esse aqui é a calça. Qual é esse aqui? É 85, é? Ah, tá. Ó. Esse aqui, ele sem manga, é R$85. Qual é o tecido, amiga? Moletinho. É moletinho. Gente, é um moletinho bem grosso, tá? É premium, né? Ó, moletinho premium. Ele vai ter tamanho, amiga? Ó, 36 ao 44. Aí tem a opção com manga longa. Aí esse aqui, o que muda, ó, que uma calça, ela é toda inteira. E a outra, ela tem essa abertura aqui no joelho. Amiga, vocês fazem envios? Quantas peças? Olha, gente, a partir de 6 pecinhas, já envio nos ônibus pra vocês. Aqui mais algumas opções de cores, tá? Passar o contato e já tira print. Esse aqui tá 80. O body 40. E o de tule 55. Aí, amigo, é tudo tamanho único, é? Vai vestir até o 42, né? Mais ou menos? Ó, meninas, tô aqui no Voucher Popular. Olha só, portão 19. Vou dar um zoom pra vocês verem. Fica bem na frente do New Bankers, tá? Esse amarelinho aqui é o New Bankers. Aí eu amei essas peças. Estavam me pedindo peças com brilho. Encontrei aqui. Ai, tá lindo esse modelo. E esse body também tá perfeito, ó. Aqui o contato do fornecedor. Aí, amigo, faz envio a partir de quantas peças? 10 peças. Ó, 10 pecinhas já envia pra vocês. Olha essa vitrine, que linda. Aqui da Cris Guimarães. Amiga, quanto que tá esse cropped aqui, lindo? Olha, gente, R$50. Estampa Inspiração Farm. É aquele crepe toque de seda, tá? A saia? 55. A saia é 55. Vocês estavam me pedindo pecinhas em couro, tá? Ó, mostrar a parte de dentro. Aí a saia vai ter tamanho, amiga? Tamanho 1. Vai vestir até o quê? Um 40, 42? 40. Ó, a gente vai vestir até o 40, esse modelo aqui, tá? Aí essa blusa? 50. R$50, tamanho único. E a calça? A calça tá 75. Ó, gente, a calça 75. Olha aqui o detalhe dos botões. E é aquele couro bem mais grosso, tá? Cuidado pra vocês não confundirem o couro com o cirrê. Aí essa vai ter tamanho, amiga? PMG. O G tá vestindo que número? 40. Ó, PM e G. E o G vai estar vestindo a numeração 40. Essa blusinha? A 40. R$40. E o short? 55. 55. Ele também vai ter grade, né? PMG? É. Ó, a gente também vai ter grade PM e G. Essa daqui? A 40. R$40. E o short? 55. 55. Aí, esse cropped aqui tá lindo. 50. Olha, gente, R$50. Todo trabalhado no brilho, como vocês me pediram. E a sainha? 55. Aí essa também é tamanho único? Ó, gente, a sainha também é tamanho único. Nossa, e essa saia aqui? Tá 65. Gente, 65. Qual o material, amiga, que chama? É vinil, isso. Ó, gente, toda trabalhada no vinil, com franjas aqui embaixo. Essa também vai ser tamanho único? Tamanho único. E a... Aí ela tá quanto? 65. 65. E a blusa? Tá 40. Ó, é gente... É uma camisa 40, só que aí elas comporam, ó, dando um nozinho, tá? Aí tem as estampas animal print, né, em onça. E tem também, em onça não, em zebra. E tem as estampas inspiração farm, tá? Aqui o contato da loja pra vocês. Aí, amiga, faz envio a partir de quantas peças? Olha, gente, a partir de... Ah, tá. Ó, gente, a loja aqui tem site, tá? Então, ó, vocês já podem comprar aí diretamente no site. Já tira print. No atacado 60, essa de peninho 65. E se for no varejo, tem acréscimo de R$5. Ah, tá. Aí tu sabe dizer se tem grade? Ele trabalha com PMG. PMG, né? Gente, tá linda. Eu amei esse modelo aqui e esse daqui também, ó, que tem o pelinho. E aí tem várias lavagens diferentes, tá? O fornecedor, ele não tá aqui agora, só que eu vou passar aqui, ó, só o Instagram pra vocês, tá bom? Aí o amigo aqui ajudou a gente com os preços, ó. Mas já segue no Instagram, eu tô dentro do Voucher Popular. E eu achei esses modelos lindos, alguém tinha me pedido jaquetinha. Aí, amigo, ele vende a calça também? Vende também. Sabe quanto é? Porque a calça não é. Não, né? Poxa, gente, eu não tenho o preço da calça, ó. Mas tem a jaqueta, calça e tem a opção de shortinho também, tá bom? Ó, mais uma vez, o Instagram pra vocês. Básica, R$100. Aqui,
só uma mercadoria sofisticada. Esse daqui tá quanto, amigo? Que tu falou aí? Como é? Puff? Essa puffer, esse aqui dá pra fazer até 200 reais no atacado. Aí elas vai ter tamanho? É, PMGGG, 5 cores, azul, rosa, pink, verde, limão, preto. Tu quer sair já? Dá oi pras meninas. Olá, tudo bom, meninas? Venha conferir. Elas estão querendo muito, muito frio, ó. Então bora mostrar aqui só pra elas. Lançamento, só novidade. O teu GG vai estar vestindo que número? Uns 46, mais ou menos. Um 46, 46, né? Dependendo. Aí aquela lá de cima ali, que tá linda, preta. Aquelas metalizadas masculinas. Ah, e tá quanto? São 250. Olha, gente, 250. Mas é o único lugar que vende jaqueta metalizada masculina. Difícil achar. Nossa! É, o modelo Prada, 250. Essas modelagens são exclusivos. Qual é que é o Prada que tu falou? Esse modelo. O verdinho ali? A verdinho, do lado dela. Ah, só gente, Prada, olha o modelo do Prada. Assim. Claro, não é marca Prada, mas a gente estilo Prada. É um modelo, né? Sim. A tua parca tá quanto? 250 atacado plus size. 250 forrada, plus size. Sarga. Aí tem até que número? É, até G4, do G1 a G4. Olha, gente, até o G4, gostei. E ela vem no tamanho normal também. Mostrei pra nós, Said. Aqui. E ela é toda forrada, né? Dentro toda... Toda forrada, sarja forrada. Olha, gente, desse jeito. Como é dentro, ó, esse pra vocês verem. Febre, não, esse deve estar vendendo muito, né? Graças a Deus. Amém, amigo. Era pra ser vendido em 3 meses, foi vendido num mês só. Graças a Deus. E o Bobo Jaco tá quanto? Bobo Jaco, a partir de 150 reais. Vem aí... forrada, sem ser forrada, tendo a nossa própria marca aqui. Que chique! Nossa, Said. Ó, do Said, gente. Aí vai ter tamanho do Bobo Jaco? O GG tá vestindo que número desse modelo? O GG dela veste até o tamanho 44, 46. Olha, muito bom. Ó, meninas, aqui o contato do Said. Ele fica dentro do shopping Valtier Popular. E Said, tu envia a partir de quantas peças? 6 peças já é atacado. Aí tu manda no ônibus? Mando. Correio? Atendemos o Brasil inteiro, correio. Estamos aqui à disposição. Elas vão cobrar, viu? Manda correio, né? Vou te cobrar. Ó, oh, meninas, mais uma vez o contato e já tira print. Mana, tá gostando do vídeo? Esse vídeo te ajudou? Gostou de algum fornecedor que eu já mostrei até agora? Já deixa o like e se inscreve aqui, tá? Que todo dia tem vídeo aqui no Brás pra vocês. E isso aqui é tudo que vocês estavam me pedindo. Peças em couro. E também, ó, peças com muito brilho. Tem esses bodies aqui que estavam pedindo pra balada, né? Ai, tem vestido também. E calça, não tinha visto. Amiga, esse body aqui no Corino tá quanto? 40. 40 reais é tamanho único? Ó, a gente vai vestir o quê? Até um 42, né, eu acho? 38,40. Ah, 38,40, né? Esse daqui, amiga, tá quanto? Ó, esse daqui 50. Gente, olha que coisa mais linda. Olha esse que lindo. A gente tem muita opção aqui. Ó, deixa eu me afastar. Eles estão atendendo ali. Aquele ali dourado tá quanto, amiga? 70 reais. Gente, manga longa, tá? É um modelo mais lindo que o outro aqui. Esse vestidinho aqui, ó. 70 reais. É corino com a pelúcia. Aqui em cima. Aí tem os modelos de vestido com tule, ó. Tem vestidos no tecido de duna. Ah, e esse conjunto aqui, amiga, tá quanto? Olha, gente, 70 reais. É tamanho único ele também? Ó, tamanho único. Aí a sainha aqui brilhosa, tá quanto? 35? Olha, gente, 35 reais, ó. E a pretinha? Ó, 40 reais. Essa aqui é bem linda. E o shortinho aqui? 40. Aí ele vai ter tamanho esse? PM e G. O G tá vestindo que número? 42? Ó, gente, o G 42. Aí tem esse modelo. Tem esse outro aqui, ó. Que é o botão. Ó, mostra aqui pra vocês. Esse daqui tá quanto? 40 também. PM e G? E tem esse outro modelo aqui, ó, que é com zíper. Aí esse tá quanto? Aí também PMG, né? Ó, a gente também 40 reais. Esse aqui é só o zíper na frente. E todos eles são assim atrás, ó. Liso, tá? Aí vocês fazem envios, amigo? No ônibus? Quantas peças?
20 peças, né? Aí pode misturar tudo, pode pegar body, ó, gente. Então dá pra misturar, pode pegar body, pode pegar vestido, conjunto, as peças de paetê, tá bom? Aqui o contato pra vocês. Manai, se gostou desse vídeo, não esquece de deixar o like, se inscrever. Ó, aqui o pessoal já tá indo embora, desmontando a feirinha, e eu também já vou. Beijo e até a próxima. Tchau!